Gente, os dois últimos episódios que teve do Dickinson foi polêmico e eu sei que vocês estão esperando ansiosamente por eu trazer aqui pra vocês. É falta. Só que tá difícil porque o casal tá brigando de uma maneira, tá dando conflito com o meu casal. Isso por vários motivos, né, gente? Porque o Austin tá ameaçando que vai se divorciar da Sue, ele sabe a farsa que é o casamento dele. Ele sabe que é corno. Tá toda uma situação bem complicada, a guerra lá que tá rolando, e o nosso casalzinho tentando sobreviver a toda a questão que está ocorrendo ali naquela casa. O Austin, ele podia ser mais colaborativo. Vai lá, pega a outra menina lá que tu tá pegando e deixa a tua mulher e a tua irmã viverem felizes. Você é privilegiado. Eu tive privilégios por quê? Você pode casar com o que você quiser. Sua irmã já não. Então, tipo assim, por favor, seja mais querido. Austin, empatia. A gente sabe que isso não vai acontecer, né? Mas eu tô um pouco preocupada. Porque daí, em função de tudo isso que tá acontecendo, a Emily e a Sue estão tendo alguns conflitos. Já acho, eu quero beijar na boca, caralho. Viado, você não pode ser assim, não. E no vídeo de hoje, a gente vai ver junto algumas das cerinhas do episódio 7 e 8 dessa terceira temporada. Bora? Então, vamos começar esse vídeo. Eu já vou chamar a vinheta e a gente vai surtar juntinho. Bora! Bagunceiros, tudo certo com vocês? O vídeo de hoje, mais um vídeo de Dickinson. Meu Deus, como tem Dickinson nesse canal, mas é que eu amo. Eu amo. Não posso começar, pá. E pra gente começar logo esse vídeo, eu quero que você se inscreva já no começo desse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve. Deixa o like também no começo do vídeo, que me ajuda muito na divulgação dele. E não esquece de ativar o sininho. Porque ativando o sininho, você se lembra. Na verdade, o YouTube te lembra que temos vídeo toda segunda, quarta e sexta, às 19 horas. Acorda, viado! Beleza, meu jovem. Então eu aguardo vocês toda segunda, quarta e sexta por aqui às 19 horas. Lembrando também vocês, antes da gente começar esse react, que a gente tem patrocínio da Multilaser. Com meu cupom de desconto ANABAGUNCEIRA20, você garante esse fone, esse headset, mais outros produtos da Multilaser com 20% de desconto. Tamo fazendo na faixa porque a gente é brother. Aproveita desse Natal, Natal tá chegando. Tá cheio de novidade por lá. Garante seu presentinho com meu cupom. Então tá bom. Eu quero começar com essa parte do episódio 7, que a Emily, ela meio que vai ter uma viagem no tempo. Ela vai ter uma ilusão, uma viagem no tempo com a Lavínia. A imaginação dela nessa temporada tá indo longe. Tô até preocupada que a menina tá usando muito ópio. Tóxico? Não, nunca usei. Né? Nessa viagem do tempo que ela vai fazer, ela vai viajar pro futuro e vai descobrir que ela foi uma grande poeta. E outras revelações que ela não esperava ouvir, muito menos a Lavínia. Vamos ver. A mulher que do futuro tá falando que a Emily Dickinson teve um caso amoroso com um homem que nunca foi correspondido. Oh my god! Oh my god! Man, is that true? No. Yes, there was a man. No one knows who, and it was totally unrequited. I can only assume she wanted to kill herself. Aí ela tá falando que por causa desse amor não correspondido, a Emily Dickinson teria tentado suicídio e tudo mais. E aí ela vai falar que não, que ela nunca foi apaixonada por um homem. Never tried to kill myself. Ela nunca tentou se suicidar também. I was not in love with a man. E nunca esteve apaixonada por um homem. George? No. George? No. Eu nunca na minha vida estive apaixonada por um homem. Porque ela é lésbica. Você pode ter razão. Ela disse que foi publicado um livro um tempinho atrás e que quase que foi meio que censurado por causa do escândalo que continha nele. The author says that Emily Dickinson was a lesbian. A what? A lesbian. No, she was an American. Lavínia! Ela era lésbica. Não, não, não. Ela era americana. Como é louco isso, né? Tipo, o termo nem existia, mano. Pode ver como era uma realidade tão distante do coraçãozinho da nossa Emily. I'm talking about sex, baby. Ela falou de sexo. Homossexual. A woman who loved other women. Meu Deus, essa... quem que é essa mulher aqui que eu já tô querendo... Porque ela é maravilhosa, essa moça aqui do futuro. Ela tá lançando a braba com... Lancei a braba. Lançou a braba. Tá falando que a gente, querida, lebska. Lebska é quando tchaca-tchaca balançar essa perereca. É sáfica, ela era uma homossexual. Era gay, né? E aí, o que, que você vai explicar pra Lavínia agora, meu Deus, Emily? Eu não nasci gay, a culpa é do
Lavínia, você mora debaixo do mesmo teto da tua irmã, tu nunca percebeu? Sabia, não. Você quer que a gente desenhe? A gente desenha, porque por que a gente não vai desenhar pra você um negócio lindo, maravilhoso desse, que é o romance da Emily com a cunhada sua? A gente desenha pra você. Oh, who? Sorry, can we change the subject? Quem? Ela quer mudar de assunto. Shouldn't we be focusing on her poems? Do you really think you can pull the two apart? Oh. Hello! Gente, essa mulher aqui, ela é o fandom. Representa o fandom de Emily Dickinson. Ela tá assim, ó, vomitando tudo que ficou entalado durante a vida de Emily. A Emily larga pra mudar de assunto. Vamos mudar de assunto? Vamos falar dos poemas dela, né? Aí a mulher já falou assim, querida, você acha que dá pra separar as duas coisas? Você acha que eu não sei que quase todos os seus poemas foram escritos para Susan Gilbert? Meteu essa. Aqui é o fã-clube, querida. É o fã-clube. Enquanto nós estamos aqui, elas estão presas no futuro ainda. Eu tenho que perguntar o quê? Pergunta. É verdade? Precisa perguntar? Já falei, Lavínia. A gente desenha pra tu. Eu amo a Lavínia. Ela tá dizendo, é verdade o que ela falou sobre você amar outras mulheres? Mano, tu é gay? Sou sapatão, pô. É óbvio. Aí vem ali com um anelzinho de coco, uma bandeirinha LGBT tatuada no braço e a Lavínia. É verdade? Não. Não. Sabe, é sobre isso, entendeu? É sobre isso. Me empolguei. Cheguei a suar. E tá fedendo. É a Su. Ah, você foi. Eu amo a Su. Essa é óbvia, né, Lavínia, que tu sabia? Não, você não destruiu nada. Não destruiu, calma. Ai, meu Deus, que momento lindo. O que a Lavínia vai falar disso? Eu acho que a Lavínia vai apoiar super. Eu sinto que a Lavínia vai ficar super do lado. Ela disse... Eu sabia que a Lavínia ia falar a favor, sabe? Ela tá dizendo que a Emily tem muita sorte de encontrar alguém que ela ama tanto a ponto de querer passar o resto da vida junto. Que lindo! E na realidade, elas passaram o resto da vida junto, não casadas, né? Porque a Susan Gilbert tava casada com o Austin, mas até o dia da morte da Emily, elas continuaram morando próximas, continuaram se visitando e provavelmente vivendo um romance em segredo. Então, com certeza, pro acalento do nosso coração, a gente pode acreditar que sim, que Emily Dickinson e Susan Gilbert provavelmente passaram a vida inteira juntas vivendo esse romance em segredo, mas viveram ele. Eu não tô chorando! I would be so happy. And if that person was alive in the present with me in the here and now, ai, tô toda arrepiada. I would run right into their arms. Never. Ai, tô toda arrepiada. Meu Deus do céu, eu arrepiei toda. Sim, ela tem razão. Why did I ever want to go to the future? I had everything in the sim, present. Tava tudo ali no presente. Sim, você tem razão. Que? Ah, agora elas voltaram. We made it. We're not in the future anymore. What are you talking about? A Emily, a imaginação dela vai tão longe que ela... Tudo isso que ela tava acontecendo é como se ela estivesse vivendo. E ela vira e tá tipo, querido, quem é você tá falando? O que você se refere? Que viagem é essa, véi? E agora, antes da gente finalizar, a gente vai assistir essa cena que todo mundo me mandou desesperadamente sobre a Emily e a Sue no episódio 8 da terceira temporada. Eu não entendi muito bem, mas aparentemente a Emily tá de novo alucinando, tendo aquelas alucinações. E mais uma vez, tá tendo conflitos entre ela e Sue. A Emily, ela tá nesse conflito de saber que o amor dela pela Sue é muito grande, mas ela tá num conflito muito sinistro, sabe? Então vamos ver juntinhos o que traz para a gente essa cena. Daí a Sue tá tipo com uma roupa... Uau! Gente, me arrepio toda. Essa série é... Uau! Ela hante. Que isso, menina? Elas vão dançar. Tá, eu acho que está...
Gente, tô arrepiada. Ui! Eita, o que vai rolar aqui? Ai! Real. Tô toda cagada aqui. Tô toda cagada. Tá um ser estranho, né? Mas eu tô tentando entender qual é o contexto. É, claramente é algo da imaginação da Emily, né? Oh, meu Deus. O que vai rolar aí? Gente, tá sarrando. Tão se esfregando. Ih, que isso, gente? Meu Deus, que é isso? Ai, tô toda cagada. Me caguei toda aqui. Oh, meu Deus, e agora? Mas a Emily tá, tipo, assustada um pouco. Parece que ela se entrega. Ela vai, ele se entrega, tipo, ela tá sentindo e de repente ela... Não, peraí, mas eu não posso sentir isso, sabe? É isso que tá aparecendo essa dança aqui. Tá ali, daí de repente quando ela se dá conta o que que tá acontecendo, ela... Não, peraí. Eu tô achando bem interessante isso e uau, é muito lindo a maneira que essa série entrega pra gente esses conflitos da Emily. Vou me emocionar aqui, é sensacional. Tá, e aí? Meu Deus do céu, gente, vocês vão... Que isso? A Emily tá assustada. Ela tá assustada. Cara, ela tá assustada. Ela não tá bem. Beija, pelo amor de Deus, essa mulher que tu ama! O futuro! A mulher lá do futuro já falou que tu é apaixonada pela Sue! Tem alguma coisa muito tensa acontecendo, eu quero muito saber. Ela precisa resolver esse conflito interno, entendeu? No, of course I do. Of course I do. It's just, you seem all. I knew it. You're not attracted to me anymore. Ela... You're putting words in my mouth. Não fala assim, Su. Something else in there. Mama. Didn't mean to make you cry. Eu fiquei sem palavras. Eu fiquei. Tô. Vou continuar, né? Eu acho que nem precisa falar sobre... Não vou falar. Gente, por que que tem um cara deitado aqui? Tem uma... O que que tá acontecendo aqui? Agora que eu vi que tinha umas pessoas aleatórias aqui, o que que tu quer que eu agora com o quê? Ela ficou triste. What do you mean? Don't touch me ever again. Sue, wait. Oh, meu Deus, mas e agora? Gente, como assim? Oh, meu Deus, e agora? Gente, tem que esperar até sexta-feira que vem, mano. Eu sei que você não vai viver essa semana. Essa semana vai se resumir em você esperar o próximo episódio de dica. Eu também vou estar assim. Deixa nos comentários se você também vai estar nessa situação. Meu, e ainda tem Homem-Aranha. Eu não estou suportando mais. Que pariu, eu quero ver eu sobreviver essa semana. Não vai dar. Bom, e se você também ficou levemente arrupiado? Arrupiadinho? Eu tô arrepiando. Deixa o like se você gostou desse vídeo. Tô muito curiosa pra ver qual que vai ser o desenrolar, se a Emily vai tomar alguma atitude. E eu tô muito curiosa pra tentar entender esse conflito tão grande que tá acontecendo agora na cabeça da Emily, de aceitar esses sentimentos que ela tem pela Sue. E eu acho que isso vai acontecer até o último episódio. Falta só mais dois episódios pra terminar. Lembrei disso agora, vou entrar em depressão. A gente se vê no próximo. E bye, bye.